Eu vou pular aqui, velho. Tô com confete. Que nem em mim não, Abara. Em mim não. Em mim não, Abara. Em mim não, Abara. O corpo dele tá aqui, mano. Peço perdão, Chernobyl! Me desculpa, Chernobyl, eu esqueci de tirar. Por favor, não me bane. Por favor, não me bane. Chernobyl!